Jornada de Estudos Africanos começa na UFMG, Dia dos Namorados, como a internet pode ajudar a encontrar um amor. E ainda, as vagas de estágio e um balanço do encontro das universidades de língua portuguesa. O Circuito UFMG começa agora. Boa noite! O encontro da Associação das Universidades de Língua Portuguesa teve a UFMG como sede. O evento internacional discutiu formas de as universidades contribuírem para o desenvolvimento econômico dos países. E o Circuito UFMG apresenta um balanço do encontro, encerrado ontem. Foram dois dias de discussão que reuniu reitores, ministros e autoridades ligadas à educação do Brasil, África e Portugal. O encontro foi excepcionalmente bom. Uma presença que nunca houve, tantos países, tantos reitores no encontro, uma temática muito clara, objetiva e um interesse crescente nas atividades da ULP, ao ponto que eu nunca havia visto disputa entre países para sediar a ULP, cuja sucessão só se dará em junho do ano que vem. E já três países se candidataram a assumir a presidência. Então isso é uma demonstração de que o programa está bem sucedido, mobilizando as pessoas, motivando. E eu acho que o Brasil saiu muito bem na fita, a UFMG também, não só por ter conseguido congregar a comunidade de língua portuguesa, mas como ter viabilizado o programa de mobilidade através da CAPES e com várias outras atividades mais estruturantes em discussão, inclusive com a atribuição que nos foi dada de estruturar, juntamente com a Unilab, uma universidade em São Tomé e Príncipe. Entre as deliberações, a entrada de 3 integrantes, sendo 9 universidades brasileiras e 4 dos países de Guiné-Bissau, Moçambique, Portugal e São Tomé e Príncipe. Tivemos todas as facilidades que nos foram proporcionadas pela UFMG, como Universidade Anfitriã. Tivemos a oportunidade de fazer a aprovação de novos membros. Tomamos também a decisão de organizar o próximo evento em Macau, na Universidade de Macau. E faremos exatamente em junho do próximo ano, daqui a um ano, nestas datas. E aprovamos o nosso relatório de contas. Encontro que também abriu as portas da universidade para a comunidade acadêmica dos países da ULP. Boa parte dessas universidades já tem conhecimento a respeito da nossa universidade, mas um conhecimento de ouvir falar, um conhecimento de conhecer pessoas dessas universidades, porque temos cooperação com eles, mas não conheciam a universidade propriamente dita. Eles sabiam que a universidade é forte, tem um trabalho muito competente sendo realizado em todas as áreas do conhecimento, mas de um modo geral essas pessoas reagiram no sentido de ficarem muito, mas muito bem impressionadas com a densidade e qualidade do trabalho que vem sendo feito. Os trabalhos da associação organizadora do encontro você pode acompanhar pelo site aulp.org. Começou hoje a segunda jornada de estudos africanos. O evento foi promovido para o lançamento internacional do Centro de Estudos Africanos entre hoje e amanhã. Os detalhes você confere na reportagem. O dia foi marcado por conferências e mesas redondas. Na oportunidade, também foi realizada a inauguração internacional do Centro de Estudos Africanos. Uma cápsula do tempo vai mostrar a situação de hoje, no aniversário de 30 anos da DRI, em 2028. Criar um grupo de pessoas interessadas e mobilizadas para temas da África, seja de pesquisadores brasileiros, seja de pesquisadores africanos, e buscando ampliar a integração entre essas comunidades, inclusive resgatando um pouco as nossas raízes históricas e culturais e a nossa dívida política e social com a África. De maneira que acho que estamos bem, somos também uma ex-colônia e, portanto, falamos em igualdade de condições com eles, daí o nosso lema da internacionalização solidária, sem dominação e sem submissão.
Durante a jornada, a UFMG vai compartilhar e receber contribuições de centros de estudos africanos implantados em várias partes do mundo. Nesse sentido, as jornadas têm um lugar essencial, seja porque eles nos permitem mostrar o que nós estamos fazendo, como também tomar contato de uma maneira muito clara com aquilo que está sendo feito em outros países. E esses pontos de contato são fundamentais exatamente para que se possa produzir parcerias em conjunto e desenvolver atividades em conjunto no futuro. Para outras informações sobre a jornada, basta acessar o site ufmg.br/DRI/segunda-jornada-CA, segunda em algarismos romanos. Esta é a semana da Campanha Nacional de Enfrentamento à Violência contra o Idoso. No Fica a Dica de hoje, você vai entender como o ambiente familiar e a situação financeira podem contribuir para os maus tratos. Tem duas formas em relação à questão financeira. Tem a questão financeira que o idoso, ele cognitivamente capaz, ele tem o direito de fazer o que ele quiser com o recurso financeiro dele. Desde que ele não esteja sendo iludido por terceiros, né? Ele de outra forma, mas ele tem condições, né? Ele tem o direito, cognitivamente ele está capaz, ele faz o que ele bem entender com o recurso dele. Então, muitas vezes o idoso quer ajudar um neto, quer ajudar um filho, quer ajudar um amigo, um parente, então isso ele tem o direito de fazer esse recurso, desde que não esteja faltando nada para ele, que esteja tirando dele para ajudar os outros. Agora, diferentemente, quando a pessoa pratica uma violência financeira, né? Então, se ele pratica uma violência financeira, ou seja, pega o cartão do idoso e usa de forma indevida, né? Faz o idoso assinar procurações, faz o idoso até mesmo vender a residência, né? Ilude o idoso de alguma forma, aí sim essa família pode denunciar, ou mesmo o idoso pode denunciar a situação que ele está vivendo, que aconteceu, e aí nós vamos entrar, tem toda a rede de proteção ao idoso, tem o Ministério Público também que está também atendendo a denúncias, e aí vão ser feitas as intervenções, né, cabíveis. Amanhã a dica é sobre as filas preferenciais para idosos, não perca! Agora nós vamos para a redação da TV UFMG com Lorena Mendonça e as vagas de estágio. Olá, vamos às vagas de estágio desta quarta-feira. Fundação Zoobotânica abre processo de seleção de estágio em jornalismo. O candidato deve estar cursando do terceiro ao quinto período, ter ótima redação, conhecimentos gerais em informática, conhecimentos básicos de inglês e ter noções de fotografia. A bolsa é de R$ 420,00 mais benefícios. A carga horária é de 20 horas semanais no período da manhã. O período de inscrição vai até 15 de julho e as inscrições devem ser feitas na área de recursos humanos da Fundação Zoobotânica, Avenida Otacílio Negrão de Lima, número 8000, Pampulha. Os candidatos devem levar currículo, histórico escolar e declaração de matrícula da instituição de ensino. A AIESEC Belo Horizonte está recrutando estudantes para estágio voluntário no exterior por um período de 6 a 12 semanas. As principais áreas de atuação são meio ambiente, gestão, saúde, direitos humanos ou cultura. A maioria dos projetos começa no período das férias de julho e dezembro. Os candidatos devem ter entre 18 e 30 anos, estar na faculdade ou ser formado há 2 anos e ter inglês ou espanhol intermediário. Interessados devem obter mais informações no e-mail mara.guimarães@iesec.net. Instituto Brasileiro de Família recruta estagiários de jornalismo. O candidato deve estar cursando a partir do terceiro período, ter boa redação e disponibilidade para início imediato. Mais informações e envio de currículo pelo e-mail comunicação@ibdfam.org.br. Por hoje é só, na sexta-feira eu volto com mais vagas de estágio. Até lá!
Dia dos Namorados. No Brasil, a data é comemorada na véspera do dia de Santo Antônio, o santo casamenteiro. Na UFMG, nos últimos dias, uma página no Facebook tem reunido estudantes em busca de um parceiro. É o Spotted UFMG. Janaína Coelho conta a história de casais e solteiros que encontraram na internet uma ajuda para a procura pelo amor. O interesse surgiu após a troca de mensagens no MSN e Orkut. Primeira semana que a gente começou a conversar, ficamos conversando até de madrugada, praticamente. E, tipo, em nossas ideias, a gente é muito parecido, né? Tipo, questão de personalidade, música, essas coisas. Então, foi, tipo, foi muito tranquilo, assim. A gente nunca discutia, nunca brigava, sempre. Tinha vezes que a gente, mesmo longe, nunca tendo se visto, ele, tipo, me ajudava a decidir alguma coisa, eu ajudava ele. E sempre ficava nessa, será que um dia eu vou ver, será que não? Tanto se viram que o encontro virou namoro e o relacionamento já dura 7 meses. Aí depois do primeiro encontro, aí eu tive certeza, porque eu queria ficar mais perto dele sempre. Eu sou muito feliz de ter intrometido na conversa da minha prima quase três anos atrás. E que esse tempo que a gente já tá junto pessoalmente já é, tipo, mexeu muito comigo e eu sou muito apaixonada. No caso da Gabriela e do Heleno, a primeira vez que se viram foi pessoalmente. Mas a coragem de tomar a iniciativa só veio pela internet. E a investida deu tão certo que o casal comemora em 2013. 4 anos de namoro. A internet foi um meio de comunicação pra gente antes de ter alguma coisa, né? Então a gente não usava telefone, então era basicamente por mensagens na internet. A gente tá feliz do jeito que tá. A gente tem 4 anos e 2 meses de namoro hoje. E tá bom assim. É difícil sair de casa hoje em dia. Então como a gente não tem nenhuma urgência, nós estamos indo do jeito que vai. E olha os bilhetinhos de amor de volta. Só que agora, num ambiente virtual. Na UFMG, a página do Spotted, lugar para cantadas e outros recados anônimos, o sucesso é grande. São quase 14 mil curtidas. E hoje, no Dia dos Namorados, não faltaram histórias e declarações. Guto entrou na página por brincadeira, mas acabou gostando do que viu. Foi positivo, eu conheci algumas pessoas, fiz amizades saudáveis. E é muito divertido. É muito divertido a gente ler as postagens do pessoal. Com essa página me possibilitou conhecer pessoas de outros cursos que eu, de repente, nunca iria lá nos prédios e por não ter muito a ver com o meu curso. Mas eu acho que aproximou, sim. É uma página que realmente aproxima as pessoas. Quem sabe o amor não aparece. É, quem sabe, né? Deixa o tempo falar. E quem é estudante da UFMG e deseja participar da página de paquera organizada pelos alunos, deve acessar o site facebook.com/UFMGSpotted. O Circuito UFMG termina agora. Obrigado pela companhia e uma feliz noite dos namorados. Décimo quarto UFMG Jovem, Ano Internacional da Cooperação pela Água. Mostra de trabalhos técnicos e científicos e apresentações culturais das escolas da rede particular e pública de Minas Gerais. De 3 a 5 de julho, na Praça de Serviços. As inscrições para exposição dos trabalhos vão até o dia 28 de maio. Inscrições para visitação vão até o dia 17 de junho. Faça um vídeo sobre o seu trabalho e coloque no YouTube. Os melhores vídeos serão exibidos no evento e concorrerão a brindes.
Mais informações pelo telefone 31-3409-4427 ou pelo site ufmg.br/proex/ddc ou facebook.com/ufmgjovem.fesep.